samba, arrocha. Vamos balançar. Adriano CD, gravando tudo. Arrocha Jossélio. Coisa boa, arracha Luizão. É bosque, forrozão, dança, balança. Segura, Jossélio. Aí vai pro meu amigo Neto, da NN Engate. Engate pra todos os veículos, pra todo tipo de veículo. Luiz e Aila, a rocha. Oh, coisa boa. Vocês são testemunhas da localidade aqui, ela, que pertencia a Mombaça, foi trocada para a Pedra Branca, né? Rapaz, eu não posso dizer muito isso aí, sabe por quê? Porque o pai foi que eu cheguei por aqui, entendeu? Deixa eu ver se ele sabe. Você chegando no Vicente hoje, não tem metade das casas povoadas, o povo foi tudo embora para a Catarina por causa disso. Então o senhor é testemunha que a localidade aqui
pertencia a Mombaça, passou a ser. Sim, Pedro. Rapaz, sim, Pedro. Não, pode dizer. Sabe ou não sabe? Eu certeza, não é o que o pessoal comenta. Que é o comentário, né? Que a terceira não basta. Sabe o que ficou falando? O senhor diga, o senhor tem conhecimento dessa troca que o Sabino Cavalcante fez? Não, desse aí não. Tem um que o povo mais velho dizia que a terceira não basta. Mas depois passou para o Foi uma troca exatamente do Sabino Cavalcante. Eu não tenho certeza. Verdade. Quer dizer, então ainda está com uma incógnita, né? Não, porque é Mombaça, mas é como ele diz. Estão fazendo uma documentação para legalizar, né? Sim. Tá pra agora tem mais jeito, não. Está você na internet, tá? Está você na internet, no YouTube. Aí, sim, eu estava nessa pesquisa que era para a gente fazer. Aqui tem uma sessão. Para dar bigode. Tem. E, ó. E aqui tem uma sessão de Pedra Branca, o pessoal daqui vota para Pedra Branca. Aqui a sessão. É para efeito de voto, né? Para todos os efeitos. Então, para efeito de município é Mombaça, né? É. Para efeito de município é Mombaça. Aqui? É. Aqui é Pedra Branca. É Pedra Branca. É Pedra Branca, mas que o pessoal boatava antigamente. Que era de Mombaça. Que aqui era Mombaça, né? Mas eu não sei. É exatamente o que existe. O povo está acordo e não foi legalizado. Então, Pedra Branca sumiu. Pedra Branca, todos os efeitos, Pedra Branca que assumiu. Tem o saúde, tem escola, tem sessão eleitoral. Foi adotado por Pedra Branca, né? Foi adotado. É como o Bento Rodrigues, que seria de Pedra Branca, ficou para Mombaça. O Bento Rodrigues. Uma pergunta que o Beto Rodrigo. Ah, não. Eu quero falar a pergunta. Por que é que tá nome de live aqui? Tem muita perna aqui, é. Os primeiros que foram chegando aqui, devia ter muita perna, né? É, os viatos aí, a gente tinha aquela vagina, porque via que perto da barragem, não é uma barragem. Mas feita aquela barragem. Segura, Edson! Vai aqui atrás. E aí vai pro amigo Portela, o proprietário da Vila Manuel Sátiro. Arrocha o Portelão. Alivãozinho, a rocha. Eu tô dizendo 88814985. Mato Rei, Dona Graça, a rocha.
Alô, especial do amigo Joãozinho. Alô, Joãozinho. Joãozinho de Iraçuba. Grande safaneira. Arrocha. A coisa boa. Arrocha o hálito. Arrocha que ela gosta, vai. Coisa boa. Arracha Osíris. Esse é o mesário digital. Osíris. Quebrado gostoso, arrocha Zuleide. Dança, balança. Vamos balançar. Arrocha Joãozinho, cava do pé de Serra do Agreste. Bora o Hélio. Alô, especial pro amigo Arthur, grande forrozeiro. Alô, Arthur, aquele abraço. Segura Maradona. Ô, Osíris, cadê o lobo? Safaneiro ferroado, puxa o fôlego de urra. Arrocha galo. Dá-lhe, Regina. Segura o galo. É bosque forrozão. Dança, balança. 88 81 4985. Alô pro nosso amigo Expedito lá no Montes. Coisa boa. Arrocha. Alô, Dedezão do Montes. Vamos arrochar.
Alô especial a toda a galera da terceira idade, viu? Quantos forrozeiros da terceira idade? É isso aí. A Rocha, olha aí. Nossa Senhora, balança o papel, Rocha. Segura, Luiz. Meu amigo Ricardo e a galera do Rádio Sax Capital, a Rocha. Estamos ao vivo, direto do Forrado Azulejo. Eita coisa boa, a Rocha Ricardão. Já trabalhando também com o apoio de Com Todo Gás. Alô, meu amigo Pardoni. Toda a galera da Com Todo Gás. João Cordeiro com Dan Salles, a Rocha. Unos ideas incomparável. Especial pro meu amigo Justino e também pro Salviano. Meu amigo Gel, cadê você? Meu amigo Vasco, meu amigo Marie, aquele abraço. Aí meu amigo Ricardo e a galera do Rádio Tax Capital, marcando presença. Alô, galera. Alô especial a todos os taxistas de Fortaleza e mototáxi também. Segura o Luizão.